você confere nesta edição. Unicentro presta homenagem aos servidores aposentados. Evento comemora os 250 anos do ensino da medicina veterinária. Cantata de Natal da Unicentro acontece nesta sexta-feira. Inscrições ao vestibular de verão seguem até o dia 8 de dezembro. Lançado o guia que orienta professores na elaboração de projetos. Unicentro mantém a avaliação positiva no Enade. Após 6 meses em tratamento, onças pardas são liberadas. Estas outras notícias agora no Unicentro TV. Olá! A Unicentro está comemorando seus 21 anos de criação. Entre eventos culturais e artísticos, início e conclusão de obras, a reitoria promove uma homenagem aos servidores aposentados que tiveram participação decisiva na criação da universidade e trabalhavam nas faculdades de Guarapuava e Irati. O repórter Kleber Moleta tem mais informações. Depois de 21 anos da sua criação, é possível ver o quanto a Unicentro cresceu. E este crescimento não foi por vontade de poucos, mas sim pelo trabalho de muitos. Dedicação, muitas vezes, de uma vida toda. Foi uma caminhada. Nós sofremos, caminhamos e hoje vocês que estão aqui estão colhendo aquelas plantinhas, aquelas sementinhas que nós plantamos. Mas vendo tudo isso realizado, valeu a pena. Tudo começaria tudo novamente. Muitos chegaram aqui antes mesmo da criação da universidade, quando existiam apenas as faculdades FECLE e FAFIG. É o caso do professor Ernesto. Nós vimos crescer a universidade e chegar ao porte que é hoje, a qualidade que tem hoje a nossa universidade. Então a gente se sente muito feliz por ter participado dessa evolução também. A homenagem foi um momento de confraternização, uma oportunidade de reencontro, onde os 119 ex-professores e funcionários de Irati e Guarapuava puderam celebrar com seus familiares. Foi também uma oportunidade de cada um refletir sobre sua trajetória profissional. É um momento de conscientização. É daquilo que você realmente fez, daquilo que você realmente plantou. Então esse reencontro faz com que aflorem essa circunstância de vida, que você realmente se coloque para pensar a respeito da tua vida, de todo o teu empreendimento, da tua vida profissional. Esse momento de memória é importante para registro e para a matéria-prima na construção e na escrita da história da nossa universidade. É uma homenagem do órgão máximo da instituição, o Conselho Universitário, àqueles que ofereceram o que tinham de melhor para a construção do ensino superior nesta região do estado do Paraná. E os deputados estaduais Artagão Júnior, do PMDB, Bernardo Carli, do PSDB e César Silvestre Filho, do PPS, se reuniram com o secretário de Infraestrutura e Logística, José Richa Filho, para reivindicar melhorias na segurança e na malha viária da BR-277, no trecho entre o acesso a Candói, no Três Pinheiros, e o Trevo do Relógio, em Prudentópolis. Os deputados solicitaram a instalação de dispositivos redutores de velocidade. O deputado Artagão Júnior anunciou também que o governador Beto Richa, atendendo sua solicitação, autorizou e assinou a licitação de pavimentação asfáltica da PR-364, ligando Góis Artigas à BR-277. É um trecho de mais de 12 quilômetros no distrito do Guará, completando dessa forma o acesso a Inácio Martins totalmente asfaltado. As assessorias dos deputados Bernardo Carli e César Silvestre anunciaram também a instalação de um trevo de acesso no bairro industrial em Guarapuava. Este é um momento político importante em que os nossos representantes buscam recursos e melhorias para a população de Guarapuava e região. E seguem abertas até o dia 8 de dezembro as inscrições ao vestibular de verão da Unicentro. Os interessados devem acessar o site www.unicentro.br, preencher o formulário socioeducacional e efetuar o pagamento da taxa de inscrição até o dia 12 de dezembro. O valor é R$ 85,00 e pode ser pago até o dia 12 de dezembro. Atualmente a Unicentro possui quantos cursos e quantas vagas? São 35 cursos nos diversos campi e com 974 vagas.
As provas serão realizadas aonde e quando, Maria? As provas serão realizadas nas cidades onde nós temos os campi, né, Guarapuava, Irati, Chopinzinho, Laranjeiras do Sul, Pitanga, Prudentópolis e nas extensões em Coronel Vivida e em Malé, nos dias 15 e 16 de janeiro. No próximo bloco, a Coordenadoria de Comunicação da Unicentro organiza o Prêmio Unsoft de Comunicação. O evento comemora os 250 anos do ensino da medicina veterinária. Guia facilita a organização e a apresentação de projetos de pesquisa. Voltamos já. Estamos de volta com o Unicentro TV. Os sindicatos dos médicos veterinários, com o apoio de entidades de classe e empresas do setor, comemoram em todo o estado, com palestras e eventos, os 250 anos de existência do ensino da medicina veterinária. O professor Adriano Carrasco, da Unicentro, fala sobre a data. Muitas pessoas ainda pensam que veterinário é pessoas que vai fazer clínica e cirurgia ou de cachorro ou de grandes animais. Só que o papel do veterinário é muito mais do que isso. Só para você ter uma ideia, qualquer produto de origem animal, seja embutido, seja carne ou seja lácteo, tem que ter inspeção de um médico veterinário. Qualquer grupo de estudo de saúde coletiva tem que ter um médico veterinário trabalhando nisso. Hoje ninguém sabe mais de zoonose, que são doenças transmitidas dos animais para o homem, do que o médico veterinário. Então a amplitude da profissão é muito grande. A programação iniciou em 17 de novembro e encerra no dia 9 de dezembro. Em Guarapuava, os temas foram imunologia, síndromes e vacinas. O mesmo tipo de evento já foi realizado anteriormente em Maringá e outros foram realizados outros programas também, jantar temático do Cordeiro em outubro, questão sindical e preventiva trabalhista na área da medicina veterinária e na área do leite, certificação da pecuária de leite e culminando com o dia 9 de dezembro, um jantar de confraternização. O sindicato também está preocupado com a qualidade do ensino, devido ao grande número de instituições que ofertam o curso de medicina veterinária. Hoje, só no estado do Paraná, nós temos aí 23 escolas superiores de medicina veterinária. É uma preocupação do sindicato e mesmo das outras entidades da classe é com relação à qualidade do ensino. Então, realmente, temos nos preocupado, temos feito análises críticas, discutido com esse segmento, com o segmento dos acadêmicos, né, da academia, para procurar primar, realmente, pela excelência na qualidade do ensino. Mais uma vez, o Sindicato Rural de Guarapuava se mostra parceiro da Unicentro e de outras entidades. A gente está apoiando o Sindivet, né, o Sindicato dos Médicos Veterinários do Paraná, também o pessoal da Unicentro, nessa jornada paranaense de síndromes e vacinas. Né? O que a gente pretende com o apoio do sindicato é trazer mais informações para os produtores rurais, para os alunos e para os técnicos que trabalham nessa área. Organizar, avaliar e participar da premiação. Estas são as atividades desenvolvidas pelos professores e agentes universitários da Coordenadoria de Comunicação Social da Unicentro na elaboração do 19º Prêmio Unsop de Comunicação. Para explicar a participação da Unicentro no evento, o repórter Kleber Moleta conversa agora com o professor Francismar Formentão. A 19ª edição do Prêmio Unsop vai premiar os melhores trabalhos nas categorias rádio, televisão, crônica, jornal impresso, fotografia e publicidade e propaganda. A Unicentro, mais uma vez, é parceira do prêmio. E para falar sobre isso, eu converso agora com o professor Francismar Formentão. Francismar, qual a participação da Unicentro no prêmio deste ano? A Unicentro, como anos anteriores, né, participa junto com a FADEP, que é uma faculdade de Pato Branco, da comissão organizadora do prêmio, né, junto com a ANSOP, coordena toda a parte de pré-prêmio, né, regulamento, organização do prêmio junto com a ANSOP e depois a avaliação dos trabalhos. Né, ela coordena a equipe que faz o julgamento das peças.
você participou, foi um dos professores, né, que participou da banca, que avaliou os trabalhos. É claro que você não vai dar o resultado, né, vai sair somente na cerimônia lá em Sulina, mas eu gostaria que você falasse do nível dos trabalhos, o que, que você pôde perceber, o que, que te chamou a atenção. Isso, nessa edição, duas categorias, né, a categoria é livre, né, que o, pode pessoas de todo o estado participar, né, profissionais da área de comunicação, e a categoria especial, que são exclusivo pessoal da região sudoeste, e o tema era bacias leiteiras e as rodovias, né, esse era o tema que eles estavam discutindo. Eu acho que o nível, assim, é interessante, porque o prêmio tem esse objetivo, né, promover o desenvolvimento da área de comunicação, que a própria área de comunicação comece a se preocupar com os problemas regionais, os problemas locais, os problemas do Estado. Eu acho que, nesse sentido, as reportagens enviadas para o prêmio fazem isso, né? Estavam preocupadas com o tema. Não só as reportagens, como as crônicas, as fotografias, a campanha publicitária também que concorreram. Nesse ponto, eu acho que o prêmio, assim, faz um belo trabalho. Esse ano nós teremos uma novidade na entrega do prêmio, que será transmitido via internet. Foi uma ideia aqui da Unicentro, gostaria que você explicasse como é que vai funcionar essa transmissão. É uma das novidades do prêmio, né? Eu acho que a grande novidade é o sistema digital do envio de trabalhos, né, que foi já esse ano, e todos os concorrentes, né, isso numa política de transparência da ANSOP, podem acessar os prêmios concorrentes e ver, né, com quem que ele está concorrendo. Então é uma tentativa de fazer um processo mais transparente, né, e informatizar o processo como um todo. Também, né, sugestão do Unicentro, esse ano a gente vai tentar e vai fazer, né, a transmissão online desse prêmio. Então qualquer pessoa pode acessar o site da ANSOP e estar lá vendo a premiação, o cerimonial, né, o jantar de confraternização e premiação dos prêmios. Okay, obrigado, professor. Kleber Moleta para a Unicentro TV. E o que professor gosta mesmo é de dar aulas. Pesquisador gosta, é claro, de descobrir novos caminhos. Mas a grande dificuldade de professores pesquisadores é com a criação e organização do projeto, que muitas vezes é o que define se a proposta será aceita ou não nos órgãos de fomento. Pensando nisso, o agente universitário José Renato de Mello criou e lançou um guia. A repórter Thaisa Santos acompanhou. Confira. Disponibilizar informações para que os professores aprimorem as suas propostas de projetos de pesquisas na produção de metas, etapas e orçamento. Esse é o objetivo principal do Guia para a Elaboração e Execução de Projetos de Pesquisas. Ele foca principalmente as pessoas, os professores que estão ingressando na universidade, de maneira que eles, quando vão fazer qualquer submissão de um projeto a um financiamento, né, que eles tenham algumas informações, né, que não são informações relacionadas à atividade de pesquisa dele. São informações relacionadas às instituições públicas, à forma de realização de despesa, à identificação de bens, né, em relação aos atos públicos, né, à legislação de licitações, nesses aspectos. O guia é produto da dissertação apresentada no programa de mestrado em gestão da informação. O trabalho todo começou quando a gente começou a perceber algumas dificuldades, e dificuldades que eram comuns, né, que eram comuns entre mais de uma pessoa, e dificuldades que às vezes a gente percebia que era por falta de conhecimento de uma pessoa que está ligada à área de farmácia, de nutrição, de agronomia, de veterinária, e não está ligado a uma área da questão das instituições públicas, administração pública, vamos chamar assim, né? O guia está disponível gratuitamente na editora da Unicentro. A seguir, Unicentro tem 4 projetos aprovados no programa Universidade Sem Fronteiras. Curso da Unicentro mantém avaliações acima da média no Enade. Coral promove a cantata de Natal na Unicentro. Após tratamento, onças são enviadas para um novo habitat. É um instante só. Voltamos com o Unicentro TV.
A Secretaria Estadual de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, SET, reformulou o programa Universidades Sem Fronteiras e lançou recentemente o primeiro edital com 40 vagas para projetos de extensão. A Unicentro teve a aprovação de 4 propostas, 2 em Guarapuava e 2 em Irati. Os 395 projetos que a SET recebeu para ser avaliados, a Unicentro submeteu 55 projetos. Então, isso mostrou uma demanda regional, mostrou que os nossos professores estão sempre atentos aos editais e sempre empenhados em estar concorrendo aos editais. É claro que esse ano, a SET tinha uma proposta de aprovar apenas 40. Então, um número bastante reduzido se comparado aos editais anteriores. Mas a Unicentro, então, teve uma aprovação significativa, 10%. Desse total, acho que foi bastante representada, embora nós saibamos que muitos dos projetos que foram enviados também tinham muitas qualidades que teriam toda a condição de estar sendo executado. E a gente aguarda agora o próximo ano, que logo no início de 2012 terá um novo edital, e a gente espera que os professores que submeteram agora e que não foram contemplados nessa edição, que eles mantenham a submissão, porque a gente tem potencial para estar concorrendo. Dos projetos de Guarapuava, um projeto é do cursinho pré-vestibular, coordenado pela professora Elaine, é um projeto que nós já temos desenvolvido ao longo dos 2 últimos anos, e do professor Marcos Queiroga, que também é um projeto que ele trabalha com a temática obesidade com a juventude. Em Irati, o professor Gabriel, um projeto voltado à agricultura familiar, e também um projeto ligado à questão de sabão ecológico, né, que também visa a transferência de tecnologia. Esses projetos têm mantido uma integração da universidade com a sociedade, uma interação, uma troca de experiências e também transferência de tecnologia. Então, a gente tem visto que a Unicentro, no ponto de vista da extensão, tem tido um importante papel regional, tanto aqui na região de Guarapuava quanto na região de Irati. E a Unicentro, mais uma vez, mantém os seus cursos avaliados pelo MEC com notas acima da média. Com pontuação que vai de 1 a 5, a Unicentro manteve a média de 3 no IGC, Índice Geral dos Cursos. E no ENAD, as avaliações foram as seguintes. Agronomia, conceito 4. Educação Física, em Guarapuava, conceito 3. Enfermagem, 4. Farmácia, também 4. Fisioterapia, 3. Fonoaudiologia, conceito 5. Medicina veterinária, conceito 3. Nutrição, 3. E serviço social, conceito 4. O Núcleo de Avaliação Institucional da Unicentro procura orientar e incentivar professores e acadêmicos à participação do exame. Ir a campo, onde estão os alunos, e conversar sobre a obrigatoriedade de lei. Não é simplesmente um exame, na verdade é um indicador de qualidade, não é um determinador de qualidade, né? Isso que é o mais importante. Então, incentivamos, vamos em todas as turmas esse ano, tivemos aproximadamente 2.300 alunos da Unicentro envolvidos no ENAD, né, diretamente 1.000 formandos. Vocês também cuidam da parte de estrutura física, como laboratórios, enfim? Sim, isso também, Cláudio. Isso também entra na avaliação, mas isso entra com a informação que a diretoria de avaliação presta ao Ministério da Educação todo ano, que a gente chama de Censo da Educação Superior. O Censo coleta as informações de RH e de infraestrutura física de laboratórios e organização pedagógica. Todos esses itens, mais a nota dos alunos na prova, compõem a nota do ENAD. Então não é simplesmente a nota dos alunos. E já vivendo o clima natalino, o Coral Unicanto da Unicentro promove nesta sexta-feira, dia 2 de dezembro, para toda a comunidade acadêmica, a Cantata de Natal. Será no hall de entrada do campus Santa Cruz, a partir das 19 horas. Prestigie você também. E uma verdadeira lição de vida e de profissionalismo. Assim pode ser definido o período em que 2 filhotes de onça parda ficaram sob os cuidados de professores e acadêmicos de medicina veterinária da Unicentro. Foram 6 meses desde a chegada, quando mais pareciam gatinhos assustados. Eles foram recebidos em junho desse ano e nós observamos que eles apresentavam um alto grau de desnutrição, bastante parasitismo e alguns problemas decorrentes disso. Os animais receberam uma alimentação correta, cuidados veterinários e, com autorização do IBAMA, a fêmea foi
castrada, porque ela vai num criadouro que pode ter outros machos de vida livre da região e atraí-los para lá. As onças foram sedadas e passaram por uma avaliação antes de serem transferidas para o criatório científico da empresa Klabin, indústria de papel, em Telêmaco Borba. Eles fizeram uma espécie de refúgio de vida livre, de vida selvagem, desculpe, e eles têm no ambiente alguns animais alocados em jaulas, muito bem cuidados, sob responsabilidade muito boa das pessoas de lá. Por serem selvagens, possibilitaram um aprendizado diferenciado aos alunos, além de promover o SAS, Serviço de Atendimento a Animais Selvagens. A gente tira um pouco aquele enfoque de apenas, o animal é bonitinho, mas que ele precisa de cuidados com qualquer outro animal. Que é muito interessante porque a gente recebe animais da fauna, então são animais que têm características distintas do ponto de vista, eles não são animais adaptados ao manejo pelo homem. Então isso é interessante para eles aprenderem esse tipo de convivência também. Isso foi muito importante para nós, e mais importante ainda é ver que a gente conseguiu superar todas as dificuldades e terminar esse atendimento de maneira satisfatória para todos. É mais um trabalho que a Unicentro, através do SAS, da Medicina Veterinária, consegue fazer para a sociedade. O Unicentro TV fica por aqui. Confira estas e outras notícias no site www.unicentro.br. Um abraço a todos e até a próxima semana.